Então deixa eu ver se eu entendi. Você tá me falando que tu perdeu o banjo e não sabia onde tá, por isso que você não fez o show? Mas é claro, por isso que eu não consegui fazer o show. Jaspe, você é tão burro que eu vi esse banjo lá na cozinha ontem. Ah, eu pensei que você não ia achar. Muito obrigado. Ai, eu mereço.